Eu não posso mais manter meus olhos abertos. Eu acho que... Que é isto? O fim? Meu... Eu não acredito que eu irei continuar a existir. Eu gostaria de pensar que existe uma... Uma alma... Ou espírito... Alguma parte da minha... Consciência que irá... Que irá persistir. Mas tudo... Todas as evidências dizem que quando meu cérebro morrer... Eu vou estar morto. Eu tenho vivido minha vida... Nunca dando as costas para a verdade. Mesmo que eu me assuste... Eu posso encarar isto. Encarar o meu próprio fim. E digo com absoluta convicção que foi bom ser humana.